O módulo de manufatura, na release 12127, da linha DataSU, recebeu novas melhorias em APS e bloco K, e planejamento de produção. Entre elas, destacamos novidades no painel de controle HTML do TOTVS APS, melhorias na geração de registros do bloco K, e melhorias no planejamento de produção. Novidades no painel de controle HTML. Foram implementadas melhorias na visualização das informações no painel de controle, onde destacamos cores intuitivas no gráfico de situação dos pedidos. O novo formato do grid, que apresenta a quantidade de documentos considerados no cenário. A melhoria no gráfico de capacidade, mostrando em duas colunas para cada grupo de máquinas, a carga e a capacidade em horas. Um botão com pré-visualização da quantidade de mensagens após o cálculo, com a opção de exportação das mensagens para a planilha. E, por último, a opção de atualização automática do painel, durante a realização do cálculo. Melhorias na geração de registros do bloco K. Foi disponibilizado na tela de geração de registros bloco K, LF0228, o parâmetro gerar registro K230 e K235 para itens compostos, ou seja, gerar registros para faturamento de kits. Caso marcado, permite a geração dos registros para os itens compostos que não baixam estoque, e foram faturados no período de apuração. Foi elaborado o LF0233, relatório conciliação de saldo versus K200, que concilia o saldo em estoque e os dados gravados no registro K200. Isso permitirá investigar se algum item está com quantidade diferente da informada, bem como analisar itens que não foram apresentados em função do cadastro. Este relatório possui a opção de exportação para planilha. Melhorias no planejamento de produção. Na tela de confirmação do planejamento, foi inserida a opção para não reprogramar ordens que foram calculadas, e assim, gerar somente novas ordens de compra e produção. Com isso, as ordens que foram reprogramadas durante o cálculo não serão alteradas. E para finalizar, a emissão do relatório de demonstrativo do cálculo, PL0502, recebeu a opção de exportação para planilha. Agora que você já conhece as novidades, faça o download de sua atualização em nosso portal de clientes. Para mais informações, consulte a documentação técnica dos produtos ou os vídeos How To. Obrigado por sua atenção, e até a próxima!